campanha nacional de vacinação contra a poliomielite começou neste sábado, 12 de junho. Em Manaus, 4 mil funcionários distribuídos em 1.000 pontos por toda a cidade vão vacinar crianças de até 5 anos, segundo a Secretaria Municipal de Saúde. O secretário Francisco Deodato prometeu atingir uma meta ambiciosa. A meta é vacinar 158 mil crianças na cidade de Manaus. Por isso mesmo é que nós temos mais de 1.000 postos à disposição da população. Para os pais, o fantasma da paralisia infantil é uma realidade que precisa ser combatida com prevenção. A importância da saúde dela, porque para mim não tem nada mais importante que manter a criança com as vacinas em dia, porque a vacina protege contra essas doenças. Essa é a real importância. Crianças de 2 a 4 anos que ainda não receberam a vacina contra o vírus H1N1 podem aproveitar a campanha. A Censa informou que vai estender a vacinação até o dia 25 de junho.